música na hora que eu quiser. E a banda tem que ficar esperta, porque a hora que eu cantar, você tem que tocar junto na hora. É pau. Então eu posso conversar com você. Tudo bem, boa noite? Você tá filmando a gente, né? Seu nome é? Kaique. Kaique. Você que é o Kaique? Ah, vem cá. Fica aí. Tudo bem, Kaique? Tudo bem? Vamos para a Kaique, tudo bem? A banda tem que estar atenta, porque em qualquer momento pode acontecer. Né? Tudo bem? Boa noite, tudo bem? Marcelo Taz ali. Boa noite a vocês. Você parece que tem cara de roqueira, né? Como é que você chama? Mr. Crowley!